todo ano, todos os momentos que nós precisamos estar conosco. Agradecer o Padre Tanco, né, na pessoa dele, agradecer toda a paróquia que se faz presente aqui reunida nesse dia tão grandioso. Nós, da sociedade, temos um ditado, que ninguém trabalha de graça. Mas as nossas catequistas se dedicaram um ano inteirinho para preparar os nossos filhos e os nossos auxiliares. Trabalho importante, deixaram suas famílias, deixaram muitas vezes os seus afazeres e foram lá durante um ano inteirinho para fazer esse bonito trabalho para que ele chegasse ao ponto de estar aqui neste momento. Quero, portanto, neste momento chamar a cada uma delas, chamando a coordenadora, gostaria que a catequista da comunidade também se fizesse presente aqui na frente. Da cabeçuda aqui nós temos a Ana. Vamos, por favor, se colocar aqui na frente. Quilômetro 37, a Zelândia. Ribeirão Pequeno, a Marli. Mato Alto, Glória. Ribeirão Grande, Luzia. Barreiros, Isabel. Santiago, Dona Maria. Parubé, Maria da Glória. Pescaria d'Água, Geraldina. Figueira, Rosane, representada pela sua filha Fernanda. Morro Grande, Márcia. Fontinha, Sirlei. Essas pessoas dedicaram um ano inteirinho em preparação dos nossos jovens. Fizeram um trabalho voluntário. O mínimo que nós podemos fazer a elas é ficarmos de pé e darmos uma calorosa salva de palmas. E agora vamos nos sentar e nós vamos ler uma homenagem para elas. Como agradecer, não existem palavras para expressar sobre vocês, queridos catequistas e catequistas. O trabalho de vocês é muito importante para todos os catequizandos, com a comunidade, os pais e com a igreja. A doação de vocês, com o tempo de preparação dos encontros, da catequese, missas, reuniões, isto é um gesto de muito amor. Com certeza vocês tiveram que deixar suas famílias, seus afazeres, seus trabalhos, estudos, parentes, amigos, para estar nesse trabalho voluntário com jovens que não faziam parte da sua família e das suas vidas. Também devem ter muitas dificuldades, muitas críticas que quase fizeram vocês abandonarem, mas algo em seus corações fizeram vocês perseverarem na fé em Jesus Cristo, continuarem sua missão com tantas tempestades ao longo do caminho. Pois saibam, queridos catequistas, isso que vocês estão fazendo não tem dinheiro que pague, somente a graça de Deus. Parabéns por tudo que vocês fizeram. Vocês são verdadeiros evangelizadores a serviço do Reino. E agora eu queria pedir para o nosso coordenador do CPC, o Caeco, e mais alguma coisa que ele faz parte, o Laércio, para que venha aqui na frente. Laércio, por favor, se puderes. O Laércio é... coordenador do CPP. Do CPP. Conselho Pastoral da Paróquia. Isso, padre, me ajuda aí. Então, para quem não conhece o Laércio... o Laércio, esse ano, ele enfrentou todo o processo da catequese, da pastoral da catequese, junto com a gente. E eu sempre disse isso para ele. Laércio,
Tu és a nossa pedra, rocha firme, que não nos abandonou em nenhum momento, embora tenha muitas tempestades, né, e alegrias agora. Então, isso serve para ti também, Laércio. Em nome da pastoral, da catequese, queremos agradecer a cada um que se doou de uma forma ou de outra, para que hoje possamos estar aqui todos juntos e dizer: valeu a pena tantas noites sem dormir. E quantas vezes, né, Fátima, a gente pensou, quantas vezes, o que vamos fazer, o que faríamos? Mas Deus, o que que Ele faz? Ele bota anjos para nos ajudar. E foi assim. Começamos a ir em frente, enfrentando todos os desafios que iam aparecendo durante, ao longo de meses, dias, e foram chegando as horas e a ansiedade maior para nós catequistas e catequizandos, mas sempre resolvendo tudo em perfeita união com as 16 comunidades, sempre conversando. E foi assim que nós conseguimos chegar até aqui hoje e dizer: missão cumprida com a graça de Deus. E não poderemos deixar de dizer que muitas vezes a gente recebeu apoio de uma mão amiga, que várias vezes pessoas se disponibilizaram para nos ajudar com palavras de incentivo, como é o caso do nosso amigo Laércio, que muitas vezes a gente, eu principalmente, disse: Laércio, estou quase abandonando o barco. E ele dizia: nada disso, em frente, não desista, continue. É isso que a gente fazia, né, no grupo, né? Não deixava uma largada a mão da outra. Quando não tentava, estou desanimada, a gente, né, chamava, conversava, vamos em frente. E hoje a gente pode dizer que a gente conseguiu vencer, porque este ano a gente não teve uma coordenação paroquial, a gente fomos coordenadores paroquiais. 16 comunidades que trabalharam unidos com o padre e toda a coordenação das comunidades e catequistas, tanto do Crisma, Iniciação, Intermediária, Perseverança, todas as catequeses se doaram para que isso acontecesse. Então, para mim hoje é muito importante ver todos vocês aqui, uma bênção de Deus, e principalmente ter o nosso amigo Laércio aqui, que nos incentivou muito durante esse ano. Ele foi sim a nossa pedra firme. Podemos contar com a ajuda da Alexandra, que não mediu esforços para que as camisetas saíssem em perfeita harmonia, da nossa também secretária, que foi ela que fez a arte da camiseta, nosso amigo Joel, se disponibilizou a vir aqui fazer o comentário pedido das comunidades, e a todos vocês, pais, padrinhos, comunidade, esses nossos agradecimentos também são todos para vocês. Que vocês continuem a incentivar os afilhados de vocês, os filhos de vocês, os netos de vocês a continuar essa missão. Porque aqui o que a gente vê? Que unidos a gente é forte. Sozinhos a gente não consegue nada. Nosso muito obrigado em nome da pastoral da catequese de Cabeçuda. Vai ser entregue agora uma lembrança a cada catequista. Thank you.
pela presença de modo muito especial do seu bispo, que confirmou esses jovens e essas jovens, e agora os envia e as envia para a grande missão. Não dá mais para negar e nem voltar para trás. Uma salva de palmas para as irmãs. Isso, que Deus te abençoe, já proteja e guarde, a chave também vai receber um presente. O Joel também vai receber um presente. Azul, Ministério de Música também recebeu um presente. Daquelas pessoas que foram agradecidas, o valor, cadê o valor? Isso, pode vir para mim também, o valor. É o coordenador da catequese. Depois ele enfrentou várias situações, a perda da mãe e logo em seguida a perda do pai. Duas perdas consecutivas. E além desses problemas, teve outros problemas familiares que fizeram com que ele não pudesse continuar como coordenador paroquial da catequese. Ninguém conseguiria de fato. Perde a mãe. Meses depois, perde o pai. Então, acho que merece uma salva de palmas também. Apesar de ter perdido seus pais, não deixou de ser catequista dos três irmãos e levou-os até o fim de hoje. Então, você sabe muitíssimo bem que o primeiro catequista na Diocese é o senhor bispo. Seu bispo é o primeiro catequista de todos os catequistas. E na paróquia é o teu padre. Só que nós não conseguimos sozinhos. Precisamos contar com a colaboração dos catequistas e das catequistas. Precisamos contar, eu aqui na paróquia, com o Laércio, que é o coordenador do CPPR. Por isso, se o padre não está, o Laércio está ali para fazer as frentes. E quantas vezes ele o fez e ainda o fará, apesar dos pesares. Deus seja louvado pelas energias e as forças de cada um de vocês. Eu sei que a hora já está avançando, mas eu não posso perder essa oportunidade, já que estão todas as 16 comunidades aqui presentes, de agradecer do fundo do coração todas as orações que foram feitas em prol do meu filho Alberto. Eu sei que tem muita gente aqui, a gente se arrepia e garantir para vocês que o poder da oração de cada um que está aqui presente fez a diferença, com certeza. A oração tem poder. Muito, mas muito obrigado em nome da minha família. E faço um convite. O senhor bispo já falou na homilia. E falou muito, muito, muito bem. Como um bom promotor vocacional e pai da Diocese. Então nós queremos jovens que se comprometam com a missão. Bons pais e boas mães. Nós precisamos de bons padres e boas freiras. Vocês, crismandos, esperamos que alguns de vocês sejam padres, sejam freiras e sejam pais, mães, de comprovada virtude. Sejam catequistas. São mesmo durante as confissões, da preparação das confissões dos crismandos, eu toquei nesses dois pontos. Só há dois caminhos para nós cristãos, católicos: ou ser padres e freiras, ou ser casados e casadas na igreja. Se você for casar, que seja um bom pai de família, uma boa mãe de família, seja o primeiro e a primeira catequista dentro do seu lar, seja primeiro e a primeira escola no seu lar, para que os nossos filhos cresçam em estatura e em graça. Para que nessa caminhada nós nos santifiquemos dia após dia, rumo ao encontro definitivo com Jesus Cristo lá no céu. E nessa lógica, há pessoas que já se doaram, que se entregaram, se consagraram. Há 25 anos, o padre Paulo Rodrigues, da comunidade de São Tiago, é padre da igreja.
ao serviço do reino, sal da terra e luz do mundo. Então estamos todos sendo convidados, nós das 16 capelas, estamos sendo convidados para participarmos da missa da celebração do seu jubileu. Vai ser dia 19, terça-feira, às 19 horas e 30 minutos, lá na igreja de Morotes, Nossa Senhora da Conceição de Morotes. Então todos estão sendo convidados para esta missa de ação de graças. Eu e o bispo estarei lá, o seu bispo vai receber a Santa Missa. O jubileu, o sacerdote jubilar, vai presidir a Santa Missa, mas o seu bispo estará lá para presenciar e dar o coroamento. Estarei lá também, bem com algumas lideranças da nossa paróquia, estarão lá também. E ao outro convite, já faço, dia 24 de fevereiro, nós teremos o curso para catequistas novos e também aqueles que já são veteranos. Convido a vocês jovens que fizeram agora o sacramento da Crisma para se enfileirarem já nessa turma dos catequistas, porque é para isso que vocês foram confirmados. E por duas ou três vezes o seu bispo falou a palavra colaboradores. É fundamental essa palavra, seu bispo. Vocês são os colaboradores do bispo, vocês são os colaboradores do padre, vocês são os colaboradores dos coordenadores de catequese e vocês são os colaboradores dos catequistas e das catequistas nas nossas comunidades. Amém? Então espero por vocês no dia 24 de fevereiro, às 13 horas e 30 minutos. Como aviso final, todo mundo quer como recordação a foto com o nosso bispo que está aqui presente. Só que vai ser impossível tirar uma foto só que abranja todos, são 93. Então como é que nós vamos agir? Nós vamos tirar duas fotos. Uma com os crismandos do lado de lá, que está do lado esquerdo da igreja, e a outra com os crismandos que estão aqui do lado direito da igreja, como quem olha de frente para o altar. Pode ser assim? Que aí fica tudo mais organizado, né? Depois da bênção final, né? Aí a gente vai se preparar para tirar essas duas fotos, porque não vai conseguir tirar, pegar todo mundo numa foto só. Amém? Nos levantamos agora então para a bênção final. Antes de concluir, então, todos os agradecimentos feitos são meus também. Muito obrigado. Cumprimento vocês hoje crismados. Também meu abraço aos padrinhos e madrinhas pela missão que assumem, que são importantes. Um agradecimento ao pai e à mãe, a vocês que se empenharam, você foi o outro da família, desde o avô, a avó, o tio, e que se empenhou para que tivesse essa preparação. Catequistas, muito obrigado, e toda a comunidade, a Palimana também. Então agora, a bênção para todos, e desde já, para quem não encontrar, talvez a maioria não encontrar antes do Natal. Desde o Natal cheio de Deus, com alegria, de saúde. E um ano novo, 2018, sim, marcado deve ter muitas alegrias.